Bem, estamos começando mais um Baú de Votu, um programa que tem como objetivo resgatar a memória da cidade de Votuporanga com as personalidades, pessoas que estão aqui desde há muito tempo, famílias pioneiras. E hoje eu tenho a grata satisfação de trazer o meu amigo Chico Guena, Francisco Guena, para contar um pouco da sua história. Guena, obrigado por ter vindo e ter aceito o nosso convite. Muito obrigado pelo convite. Para relembrar a história de Votuporanga é muito bom. Ô Guena, quando é que a sua família veio para Votuporanga? Meu tio se formou em medicina em São Salvador. E veio para cá, a gente calcula por um documento que ele tem, fim de 39 e começo de 40. Para Votuporanga? Para Votuporanga, para exercer a medicina. Aqui já existia um médico, mas ele não era fixo. Aí ele ficou fixo aqui, montou um consultório, que depois se transformou no Hospital São Paulo. Como é que ele chamava? Francisco de Oliveira Guena. Francisco de Oliveira Guena. Então ele foi o primeiro médico fixo de Votuporanga? Fixo, sim. O primeiro consultório instalado em Votuporanga foi o dele. Ali onde era o Hospital São Paulo. Ele chamava Clínica Guena. Tá. E aí depois veio o doutor Salgado, doutor Gerosa. Sim, sim. Aí depois fizeram o pessoal que formou a Santa Casa, né? E aí veio. Depois teve outros hospitais. Agora, o teu tio, ele foi um dos fundadores do Hospital São Paulo? Ou não? Então, quando ele estava aqui, ele saiu em 1954. Ele vendeu para o Dr. Camilo Barbieri. Que o Dr. Camilo Barbieri já tinha uma clínica aqui na rua Amazonas, perto do Hotel Amazonas, sim, que era o Dr. que era o Camilo Barbieri, o Jonas e o Peciotto. Tá. Né? E aí ele, o meu tio foi embora, um negócio de política, eu não sei bem o porquê que ele foi embora daqui, né? Mas tem política no meio aí. Tem política. Ele foi vereador, foi vice-prefeito, né? Então tem um pouco de política no meio aí. E aí ele vendeu para o Dr. Camilo Barbieri. Aí que o Dr. Camilo Barbieri transformou em hospital. Hospital São Paulo. E era ele, o Dr. Jonas, eram todos eles, ou não? Não, não. O Jonas e o Peciotto foram lá para Santa Catarina, né? Ficaram mais um tempo aqui e depois foram para lá. Ele ficou sozinho ali. Sim. Depois que ele vendeu para o Ermir e para o Firose. Ah, tá. Ah, então o Hospital Santa Catarina é quase na mesma época do Hospital São Paulo. Não, o Hospital São Paulo é bem mais velho. Bem mais velho. Bem mais velho. Bem mais velho. Porque tinha o Hospital São Paulo e o do Dr. Jamilo. Isso, Nossa Senhora Aparecida. Nossa Senhora Aparecida. Isso. E tinha a Santa Casa, que era o... A Santa Casa, é. Gozado, né, Guena? Esse dia eu estava conversando, não me lembro com quem. Votuporanga já teve, ao mesmo tempo, Hospital São Paulo, Santa Casa, Dr. Jamilo, Santa Catarina. Nós tínhamos 4 hospitais. Sim, e bons hospitais, realmente. E bons hospitais. E com uma população menor, né? Muito menor. E o ênfase, assim, né? O pessoal da Santa Casa era quase todos formados pela USP, né? É, né? Uhum. Era... E tinha os médicos de plantão também, doutor Salgado, que eram os... Mas, não, e outra coisa, os farmacêuticos eram considerados médicos. Sim, sim. Inclusive, eu tenho um tio também que era farmacêutico. Meu avô, da Bahia, ele era farmacêutico, né? Então, ele... Meu tio trouxe para cá um livro dele e virou com muitas coisas para... Você lembra na piscina um fungo que dava branco? Sim. Então, não tinha esses Dactares, esses remédios que existem hoje, né? Fungicida. E ele tinha um remédio lá que o meu avô, que tinha feito o preparo, não tinha um cheiro agradável, não, mas passava com 3 dias, sumia a mancha, o fungo ia embora. Que farmácia que era dele? A farmácia dele, é muito engraçado isso, a farmácia dele chamava Farmácia Nossa Senhora Aparecida, que meus avós eram muito religiosos, né? Mas ele casou com uma evangélica.
E aí não aceitou. Então só tinha uma plaquinha lá, a plaquinha oficial, né? Mas tinha grande drogaria só. É ali mais ou menos no centro da cidade, na Rua Amazonas, onde era a empresa Brinquedo. Onde sim. Foi a farmácia Dioclésio de noite. Sim, sim. Era ali a farmácia dele. Bom, e ele também foi um dos primeiros farmacêuticos ou não? Não, não, não. Não. Aí acho que ele era sócio do Campos. José de Campos Lages? José de Campos, é. Aí dividiu a farmácia, acho que foi ele, o Dioclésio, e cada um ficou com um pedaço de uma farmácia. Ah, ele chegou a ser sócio do Dioclésio? Eu acho que sim, nessa farmácia do Campos. Nessa farmácia do Campos. É. Porque aqui tinha o senhor Estides Galo, o senhor Estides Galo. Isso, aí eu não sei se era antes ou depois, eu não... Essa o Zé Buque era... também tinha uma... Zé Buque, sim. Tinha uma farmácia ali na Praça da Matriz, né? E aí essa farmácia ele vendeu, ele... É, ele... Meu tio com um problema de doença, um problema também financeiro tal, ele foi ao suicídio em 71. Aí minha tia tocou mais um tempo e depois vendeu para o Dioclésio. Sim. Agora, a família de vocês também tem esse problema de visão, né, Guena? Tem. A minha família, né? É. Eu que tenho... não tem nada a ver com a do seu tio. Seu tio é outro. É, o meu tio, eu não sei se vem da minha mãe ou do meu pai. Ah, eu não sei, mas isso não consta na família do meu tio, assim, da parte dos Guena, não consta nenhuma parte de... A não ser esse meu irmão, eu e o meu irmão. Era você e seu irmão? É, eu e meu irmão. E o que é essa doença, Guena? É um... É uma degeneração... Na mácula. A mácula é a parte central da retina, onde a gente lê, onde você foca para ler essa parte. Então, é uma degeneração e ela é contínua. Tá? Ela vai até perder toda a visão mesmo. Ô, Guena, mas quando a gente era moleque, a gente jogou basquete junto. Sim, sim. Você sim. Enxergava razoavelmente bem. É. Ou aí, não? Aí que está o problema. Eu enxerguei bem, que eu me lembro, até os 10 anos de idade. Tá? Não, mas era depois disso. Então, que eu estou falando. Então, aí depois eu descobri que eu não enxergava quando eu fui fazer a admissão com a dona Hermesina, você lembra? Opa! Eram uns quadros negros, tudo manchado. E eu achava que eu não conseguia ler por causa daquelas manchas que tinha no quadro lá. E depois eu descobri que não, que eu não conseguia ler porque eu já tinha perdido a visão. É, isso é 10 anos, porque a admissão é do grupo para o ginásio. Não, isso, do isso grupo para o ginásio. É, exatamente. 10 anos de idade, 11 anos. Na cidade. E aí, Guena, como é que foi essa convivência com isso? É, aí eu procurei médico, né? Aqui tinha só o... Aqui não tinha nem oftalmologista, era o Dr. Elcio que fazia tudo, né? Aí eu fui para Fernandópolis, meu primeiro médico, que é o avô do deputado lá, como chama? Esqueci o nome. O Semeghini? Semeghini. O avô do Júlio Semeghini. E aí falou, a miopia. Aí não tinha nada a ver. Aí depois dos 3 anos, eu fui para Rio Preto, Dr. Hollenberg, e aí que ele descobriu. Mas você usava lente, né? É, eu usei lente de contato. Mas a lente, tipo assim, ela melhorava a visão. Mas ela só fazia uma ação mais mecânica, né? Porque eu tinha, além dessa doença do fundo do olho, eu fui contemplado com mais uma, que é o ceratocone, que é uma degeneração, uma deformação, melhor dizendo, na córnea. Ela forma um cone, a córnea. Então, difunde a luz, em vez de chegar no fundo do olho, ela chega antes. Então, a visão fica prejudicada. E o seu irmão teve o mesmo processo também? Novinho, ele descobriu? É, o meu irmão só teve a parte do Stargardt, né, que é a degeneração macular, só o fundo do olho, que é pior ainda, né? Sim, e ele, novinho, ele... Também, mesma idade minha. E ele chegou a perder a visão completamente ou não? Não, ele não chegou a perder a visão completamente, ele só perdeu a vida. Só a vida. Só a vida. Guena, e você chegou a fazer transplante de córnea, né? Sim, eu fiz 5 apenas. Eu fiz em Ribeirão, primeiro transplante. Foi o 6º transplante da faculdade de
do Hospital das Clínicas de Ribeirão. E aí eu tive a infelicidade, né, destino. O destino, de cair no banheiro e não podia sofrer um impacto. E no quinto dia de operado, e aí eu perdi, né, colou a córnea, colou no cristalino. E aí então deu a rejeição, né? Aí eu fiz mais quatro em seguida. Aí no último que eu descobri, que ficou total legal, que eu descobri que eu tinha essa doença do fundo do olho. Porque antes não tinha como chegar no fundo do olho, não tinha como hoje ultrassom, que vê o fundo do olho tudo. Antigamente tinha que ir por luz. E como a minha córnea era toda opacificada, não tinha como chegar no fundo do olho. Bem, Guena, agora vamos falar. Vamos. A família Guena teve a primeira piscina em Votuporanga, né? Não na cidade, né? Mas... Era no, na fazenda do meu tio. Conta como era a história, que é fantástica. Essa fazenda, essa piscina, tinha um caminhão que ficava no centro da cidade ali e levava o pessoal. E muita gente, né, Guena? Muita gente. Tem foto lá que você olha assim, deve ter mais ou menos umas 50 pessoas. Isso que ano, mais ou menos, Guena? 60? Antes, né? Nessa fase, mais ou menos, nessa fase de 60, por aí. Hoje ali é o Mastrocola. Como que era essa piscina? Tinha tratamento de água? Como que funcionava? Era uma coisa... Meu tio era meio... Mandrake. Ele tinha uma mina muito boa na fazenda e ele drenou a água da mina para cair dentro da piscina. Então, tinha tela e todos os tanques de drenagem para segurar a areia. Então, a água da piscina era corrente. E ela tinha um formato, assim, um mini, né? Igual Palestra de Rio Preto, que era uma piscinona, né, grande, a piscina mais funda, e depois uma divisão na uma parede ali? Uma parede, né? E aí a piscina pequena. E do lado, uma cobertura. O Palestra era tudo em volta, dele só tinha de um lado. Ô Guena, como é que funcionava? As pessoas pagavam para entrar? Pagava para entrar. Não tinha sócio? Pagava não, não tinha sócio. Pagava para entrar. Levava seu galo de briga, tua comida. Porque não tinha nada para vender lá. Não, né? Não tinha nada para vender. Era só a piscina. Era só a piscina. E assim, era terra, né? Estrada de terra. Terra, pra chegar. Terra. Asfalto, acho que... Não chegar na Guaporé? Acho que não chegar na Guaporé o asfalto. Não, acho que não. Eu acho que não chegar na Guaporé. E ele ficou vários anos com essa piscina? Ficou. Ficou vários anos. Mas isso não era uma renda dele, não? Não. Ele fazia por... Ele fez por gostar. Que tio esse foi? Esse era o farmacêutico. O farmacêutico. O farmacêutico, Valdevir. E ele também, assim, acho que ele gostava desse lado de recreação, que o loteamento ali do Alvorada, né? Foi ele, o Cristóvão de Aro e o Chabur que fizeram. E cederam o lago ali para o Açari. Ah, entendi. Eles tinham um loteamento, né? Começava ali na escola Alvorada, lembra onde era? O Tabanineiro? Sim. Tá? Ali tinha um campo de futebol. Isso, e até a rodovia. Acho que era umas duas ou três quadras só de cada lado da avenida. E aí o lago é cedeiro, a ideia do Abílio Calilli, né? Era o Abílio Calilli mais um ou dois, né? Que é uma réplica de Piracicaba, né? Não, mas para mim, o Guena, aquele loteamento era deles, do... Dos três. Não, para mim era do Abílio. Então, o Abílio não tinha nada a ver com o loteamento. Não, não. Não, realmente não tinha nada a ver. Eles, entre aspas, o Abílio vendeu a ideia e eles trocaram em título. Aí eles vendiam o título. Até virar um clube. Vendia o título até recuperar o dinheiro do terreno. Terreno e do lago. Quer dizer, o Açari foi um clube que nasceu
de particular. Particular. Pessoas particulares. É, e o primeiro presidente do Açari Clube de Campo, depois, foi o Lima da Gráfica. O Lima, isso. Uhum. Aí já era clube. É, eu acho que desde o início já era clube. Açari Clube de Campo. É. Desde o início. Mas aí já não tinha mais, já tinham pago. Sim, sim, eles só deram o título, assim, fizeram o clube, né? Montaram, acho que o estatuto certinho e distribuíram. E para recuperar o dinheiro, eles vendiam o título às pessoas. Sei. Poxa, e hoje é. Hoje está dentro da cidade, né? Dentro da cidade. O Nicola Lupo esteve aqui. Sim. E ele disse que quando o pai dele fez um loteamento aqui, ele foi dar um terreno para um amigo e falou, não quero morar no sítio. E era aqui dentro da cidade. Dentro da cidade, né? Dentro da cidade. Ô, Guena, e você, quando você era garoto, você nasceu em Votuporanga? Nasci em Votuporanga. O seu pai fazia o quê? Meu pai, ele veio para cá, ele trabalhava com transporte de caminhão. Aí depois ele teve a ideia, tinha um matadouro, e o matadouro era o municipal. E o gado vinha em charrete. Lá, e o matadouro era onde é o horto. Quer dizer, o gado vinha... O gado vinha a pé, né? Trazendo. Aí matava no matadouro, né? Aí jogava na charrete. Aí jogava na charrete e trazia para os açougue. Aí ele construiu um baú. Ele construiu o baú. Ele tinha trabalhado na serraria do Ginter, né? Ele construiu o baú aonde? Num caminhão. Num caminhão? Num caminhão que ele tinha, num Ford 39. Aí ele construiu esse caminhão e aí ele transportava o gado. Então vinha mais limpo, porque era todo zincado por dentro, né? Aquelas... Não tinha poeira. Né? Não, era fechado, era um baú então, mesmo. Então, era muito mais limpo. Muito mais limpo. Uhum. Mas aí depois ele deixou o caminhão parado em frente de casa, meu irmão subiu, um dos pequenininhos lá, e mexeu no câmbio. E o caminhão desceu e destruiu o caminhão inteiro. Aí passou esse serviço a ser da prefeitura. Como ele tinha mexido com isso, aí ele passou a ser o motorista do caminhão da carne. É engraçado, né, que tinha um escrito no caminhão assim. Era outro caminhão, tá? Era um Ford também, mas outro caminhão. Carne verde, né? Carne verde, é verdade, eu lembro disso. Carne verde é carne... Que não foi congelada, não foi feito nada, né? Era do jeito que matava, pendurava e trazia. E um dos que trazia era o Turuna. Muita gente conhece o Turuna. Sim. Trazia nas costas. Era meu pai motorista e o Turuna lombava meia vaca. Mas ele antes dele passar para a prefeitura, ele ganhava de quem? Quem pagava isso? O açougueiro? O açougueiro. Ele cobrava pelo transporte. Pelo transporte da quantidade de carne. Porque o açougueiro, ele comprava... um, dois bois, né? Ele Isso. comprava inteiro, né? Isso. Aí matava e vinha. O Guilherme, naquela época era só carne de primeira e de segunda, né? Não tinha contra filé, picanha. Isso veio depois. Veio depois. Ô Zé, eu era pequeno, meu pai me levava lá no... Cupim era de graça. Era de graça. Eles serviam a água, a caldeira lá para matar o porco também, né? E ali do lado tinha o churrasco de cupim. Ô, Guena, o Biltinho cansou de dar cupim para nós. Muito cupim. Não é verdade? Muito cupim. Porque era de graça, né? E outra coisa, esses fígado, essas coisas também, também isso vendia, né? Tinha um cara que vendia, né? O cara do miúdo, não sei se você tinha lembra. Tinha um cara do miúdo, é verdade. O carrinho, igual aqueles carrinhos de pão, né? Antigo. Ia pingando sangue. Ele vendia bucho. E ele tocava o chifre, lembra? Como chama? Berrante. Berrante. Era pequenininho e ele tocava o berrante. Ele vendia o miúdo. Porque Votuporanga tinha o cara que vendia miúdo e tinha o padeiro, né? O padeiro. Os carrinhos eram iguais. Tinha o Cido Padeiro, que era famoso. Felipe. Felipe. Uhum.
E leite também, né? Tinha os leiteiros que deixava. É, o leite a gente pegava ali perto do seu Valdemar Pizarro, lembra? Seu Valdemar Pizarro? Sim. Ô, Kenny, você. Você chegou a praticar esporte, né? Assim. É, jogava de brinquedo, né? Eu participei assim, de esporte, foi handball, né? Mas nunca joguei porque não tinha tanta visão. Aí depois que eu fiquei cego, pratiquei um esporte que eu gosto, que chama goalball, que é um esporte exclusivo para cego. E tem Votuporanga? Não, não tem. Não tem Votuporanga. Porque esse goalball, como que é? É um esporte, ele foi desenvolvido na Segunda Guerra Mundial. Uhum. Né? Ele é na quadra de vôlei, o fundo da quadra é a trave, a trave é os 9 metros, né, que é a largura do campo. Quer dizer, não tem escanteio? Não tem escanteio, por 1,30 metros o travessão. Então é um gol inteirinho, tá? São três jogadores de cada lado. Um pivô na frente, né? E dois nas laterais. É uma bola, assim, mais ou menos do tamanho de uma bola de basquete. Ela pesa 1,250 kg, é pesada. E tem guiso dentro. E ela tem uma borracha bem grossa e tem uns furos. Então, ela não pula. Ela não pica. Se você jogar no chão, ela morre. E é jogado só com a mão. E defendido com o corpo inteiro. O goleiro também é cego? Todos são goleiro. Todos são atacantes, todos são goleiro. Tudo com venda. Tudo com venda, né? Tudo com venda. É porque tem gente que enxerga um pouquinho, né? É. Então, aí faz a diferença. É um jogo gostoso. É só que é um jogo assim que não pode ter torcida, né? Que tem que ficar tudo em silêncio. É por causa do barulho, né? Do riso. Mas é um jogo. E você pratica onde isso? Rio Preto? Eu praticava em Rio Preto. Rio Preto tem time? É, tinha, né? Aí depois acabou, nós chegamos a ser o segundo do estado. Hoje é um jogo assim que não. É um pouco mais difícil, então o jogo de aqueles 5, né? Futebol de 5, que foi criado por um brasileiro, né? Sabia, né? Não. É o jogo de cego de 5, né? Que é o jogo de futebol de salão. Né? Sim. É 5. Esse foi criado por um brasileiro. Esse o goleiro enxerga. Só o goleiro. E é futebol de salão, só que a bola tem guiso. E a bola é igual de futebol de salão. Igualzinha, assim, igualzinha. Só que tem guiso dentro. Só que ela faz barulho. E Guena, e a tua infância aqui. Como é que foi? Você lembra do que aqui de Votuporanga? Qual eram as suas atividades? Eu andava muito. Né? Eu gostava de passear, andar de bicicleta. Eu não cheguei a trabalhar aqui. Eu trabalhei um pouco na farmácia do meu tio, né? Quando moleque, mas pouco tempo. Né? Mas eu estudava mais e você. E assim, ô Guena, voltando à sua visão. Aí você, na admissão com a dona Mezinda, você começou a perceber. Certo. Mas você chegou a estudar até que ano? Eu cheguei até a faculdade. Até a faculdade. E como você enxergava? Boa pergunta. Você enganava todo mundo. Enganava até eu. Como é que você fazia? Eu não enxergava no quadro negro. Eu sentava na primeira carteira e não enxergava no quadro negro. Aí, o que eu fazia? Eu prestava muita atenção e tentava escrever conforme o professor ia escrevendo na lousa. Porque, na nossa época, não tinha essas coisas de o livro, tudo impresso, tudo certinho, bonitinho, apostila, não tinha nada disso. Né? O cara passava na lousa e a gente ia escrevendo. E depois eu reunia os amigos, falava, vamos estudar junto? Aí eu pegava o caderno deles e estudava. Só que aí tinha nas provas, né? Eu conseguia fechar em tudo quanto é matéria, mas chega a matemática e inglês, porque em inglês você fala de um jeito e escreve do outro. Sim. Aí eu dançava, né? Aí as notas eram baixas. E matemática, eu conseguia trocar os números.
o 8x3, o 5x6, essas coisas assim, meio parecidas, né? E eu trocava. Fazia o resultado certo. Inclusive, tem, eu não vou citar o nome do professor, mas ele corrigia na prova, assim, o exame, né? Fim de ano, do meu lado. E ele, até errado. Eu falei, mas professor, não está certo o raciocínio, não está tudo certo as contas. Tá, mas você trocou os números lá em cima, não vale. Sim. Quer dizer, você entendia o processo. O conteúdo todo, tudo, mas... Não... E você fez o quê de faculdade? É, a maior loucura. Engenharia civil. Não tinha nada a ver. Falta de orientação, né? É, porque você poderia fazer um curso... Direito, pedagogia, psicologia, qualquer coisa que desse para ler, né? É. Ler em Braille. Isso, você poderia ser um professor. Sim, né? Sim. Eu conheço um professor que é cego em São Paulo, ele dá aula de história. O primeiro cego formado no Brasil, ele era professor de história. Esse amigo meu é história também. Uhum. É. E, Guena, e você aprendeu Braille? Como que era? Aprendi. Depois de velho é meio complicado, né? Porque depois que eu sou... Além do... Mais um detalhe aí para a visão, viu, Zé? Além de toda a doença, depois eu sofri um acidente de moto. Aí eu bati o olho, aí eu perdi tudo mesmo. Aí não teve mais jeito. Quando você estava de moto, você enxergava? Ah, eu achava que eu enxergava, mas não enxergava, não. O Guilherme, deve ser difícil a aceitação, né? Zé, eu acho assim... Eu fui moldado, né? Que nem fazer uma espada, né? É. Pôs o force ali, eu fui. Então, desde os 10 anos, já driblando a visão, então, acho que eu fui me acomodando. Aí, só que eu nunca aceitava totalmente, não, porque, como eu não usava óculos, ninguém mais ou menos percebia que eu enxergava ou não, entendeu? Só as pessoas mais íntimas percebiam. Mas eu não falava também. Né? Eu tinha o medo do bullying, né? E então, aí quando eu sofri o acidente da moto, aí eu falo assim, eu desci do muro. Aí eu acho que eu já estava... Você tinha quantos anos? Eu tinha 32. Aí eu aceitei numa boa. Uma boa sim, né? Às vezes dá uma revolta, mas de vez em quando supera. Ô, Guena, e quando você tinha 15 anos, que você já tinha uma deficiência da visão? Grande. Votuporanga tinha outros cegos que vocês conversavam ou não? Não. Tinha cegos que andavam. Aí tinha o Ivo, não sei se você lembra, que vendia bilhete, é o que eu mais conhecia. Mas não tinha contato, não... Eu fui ter contato com o cego de Votuporanga depois que eu fui para Rio Preto, em 97, que eu fui lá no Instituto. Mas isso porque havia uma certa... Minha. Uma, sua mesmo? É, minha. Você não queria... Eu achava assim... Na época que eu enxergava um pouquinho, eu achava que não era cego para ir para um Instituto de Cego. Entendeu? Sim. E o Instituto de Cego não é cego, não é só para cego total, né? É para todos. Para quem tem abaixo de 20% de visão, é considerado legalmente cego. Então, mas eu não tinha essas informações. Aí, depois que eu descobri o mundo do cego, foi legal. Agora, Votuporanga também não tinha nenhuma estrutura, porque também tinha pouquíssimos cegos. É. Foi, eu trouxe para cá... A escola, né, uma sala de recurso, e precisava reunir no mínimo 10 pessoas, 10 alunos cursando o ensino normal, né, para ter a sala de recurso. E foi difícil conseguir. 10 pessoas tivessem menos de 20%? De visão. Uma que ninguém aceitava. Tem isso, né, Guilherme? Tem isso. Foi uma batalha, um ano tentando para a secretaria permitir. Hoje... Graças a Deus, tem. Hoje tem, Votuporanga? Tem. Funciona lá no IE. Como é que é essa sala? É o quê? Faz o quê? Ela é inverso do horário regular. Então, o aluno vai na sala de aula, né? Aula normal, regular,
E aí ele ia. Hoje é com gravador, com celular, hoje é mais fácil, né? Mas ele podia levar a máquina em braille, né? E aí a professora dá aula e ele leva para a pessoa, no outro período, leva para o professor de recurso. Aí ela traduz para outra professora e... Isso existe em Votuporanga? Existe em Votuporanga. Há quanto tempo existe isso? 99, por aí. Sim. 99. E hoje você acha que as pessoas que têm deficiência visual, elas já estão mais sociabilizadas? Você acha que... Ah, Zé, eu falo assim, depois da informática, tá? Eu costumo colocar como uma linha de divisória, como tem assim o ser humano antes da escrita e depois da escrita. Sim. Eu, na minha opinião, tá? Eu costumo colocar o cego antes da informática e o cego depois da informática. Porque antes eu me correspondia com o quê? Para eu me corresponder com você, eu mandava uma carta em braille. Ou alguma coisa gravada, certo? Aí você tinha que saber braille ou... Você não ia ler, tá? A gente tinha acesso a livro, o livro que o pessoal da Dorina Noil escolhia para a gente ler. Não é o que eu queria ler, certo? Era o que tinha feito em braille. E hoje eu me comunico com todo mundo, por e-mail, por WhatsApp, por Google, por YouTube, certo? Entro, pesquiso, faço tudo, perco as imagens, né? Hoje, inclusive, já tem vários aplicativos que lê para a gente, né? Então, eu falo que hoje é muito mais fácil. Hoje o braille já está superado. O braille é só para se alfabetizar. Uma criança cega, para se alfabetizar, ela precisa do braille. Depois, não há mais necessidade. Mas uma criança cega, que nasce cega, ela vai aprender, só que ela não vai ter a noção do alfabeto que nós temos, né? Ela vai ter o alfabeto... Ah, sim, o alfabeto braille. Ela não vai saber como é feita a letra. Você sabe porque você estudou. Eu enxerguei antes eu enxerguei antes. E Guiana, de Votuporanga... Você tem mais de Votuporanga de 20, 30 anos. Tenho uma boa memória. Né? E você hoje consegue, pela essa memória, com a evolução da cidade, no centro da cidade, se localizar? Sim, no centro, sim. Você sabe que rua que é? Sim. Tipo assim, Zé, eu costumo dizer, quando eu saio de casa, tá? Apesar de Votuporanga não ser uma cidade acessível, nem para cadeirante, nem para cego, tá? Mas eu faço um mapa mental. Eu saio, eu vou descer tantas quadras, vou virar à direita, vou virar à esquerda, tá? E chego. E tem o aplicativo também, quase igual o Wazer, tá? Você põe no bolso, põe um fone de ouvido. Ah, você tem um aplicativo. E você coloca e fala, vou rua Pernambuco, número tal. Ele te leva. Isso é feito para cego ou não? É para cego. Mas qualquer um pode usar também. Sim, é porque você... É lógico. Qualquer um tiver. Mas assim, o objetivo era porque... Porque ele fala, né? Ele vai... não é só imagem, né? Ele vai falando. Tantos metros à direita, entendeu? Ele dá certinho. A localização, você aperta ali, se eu paro em frente de uma casa, eu aperto, onde eu tô? Ele vai falar, rua Rio Grande, número tal, entendeu? Muito legal. Ô, Guiana, e a molecada ia no matinê? Sim. Você viveu o matinê? Sim, troquei gibi. Você trocava gibi, porque era nossa... E aí você se portava como se nada tivesse acontecido. Como se eu fosse normal. Mas você não sabia direito o que estava passando na tela. Não. Assim,
nessa época ainda tudo bem, entendeu? É, eu morei em São Paulo também, né? Fui fazer cursinho em São Paulo. E aí eu ia no cinema. Aí eu sentava, lógico, né? Na primeira fila ali, né? Só que a legenda, a hora que caía numa roupa branca ou num negócio branco, aí eu perdi aquela palavra. Mas você sabe que uma vez uma pessoa falou um negócio que eu nunca tinha pensado nisso. Um dos motivos do Mazzaropi fazer grande sucesso é porque uma boa parte da população, principalmente a rural, era analfabeta. Ah, olha que e não conseguia ler os filmes. Uhum. E com o Mazzaropi você não precisava aprender a ler. Né? É verdade. E isso acontece com a pessoa cega, né? Uhum, sim. Que também... E o que, que você lembra de Votuporanga que te marcou? Por exemplo, Votuporanga Clube. Você frequentava Votuporanga Clube? É, eu falo assim, a gente tinha três lugares para ir em Votuporanga, né? Na escola, no IEU, no segundo ginásio, que eu estudei no segundo ginásio, no Cine São Bento, domingo à noite, começava a sessão 7h40, e depois o clube. E no clube eu jogava basquete. Aí eu usava lente, de vez em quando caía a lente, tinha que parar, todo mundo não anda, não pega, aí achava a lente. Eu lembro disso. Para tudo. E era e o Votuporanga Clube tinha umas ações interessantes, né? Tinha o campeonato de futebol de salão. Muito forte, né? Muito forte. Lá luta. Era nessa época, né? Em junho, assim, né? Era no época. É, nessa época. E tinha o bancário também, o campeonato dos bancários, que também era lá. E você lembra dos não-baianos tocando lá de domingo? Lógico. Ficava ali do lado do Marco Bala, Sapinho, o Edson, o Coelho, né, que é o Paulo Azaia, e o Edson, né? O Edson Gil. O Edson Gil. E o Marcos, né, na Tabaque. É, isso surgiu assim espontaneamente, né? Não tinha um... É, o Edson que acho que teve a ideia e... O Edson tinha um conjunto, não sei se você lembra, Os Iguais. Os Iguais. É. E outro dia eu achei na internet também um conjunto que chamava Iguais, eles copiaram. Não, e gozado que eles ficavam lá todo domingo, né? Todo domingo no clube de manhã, né? Era umas 10, começava umas 10 horas e até o meio-dia, meio-dia e pouco. Só MPB. Muito gostoso. Só MPB. E eu estive conversando aqui com o Walter, do trio Wagner, Ivan e Walter. Eles tinham um, né? Eram os sete... Eles tiveram vários. Tiveram... Não, mas assim, meio igual que era ele, o Jurani, meio igual os Dom Baiano. Ah, eles tinham? É, mais ou menos iguais. É, eu não me lembro disso. Uhum. Eu sei que ele... Wagner tinha o Banda Jovem Capri, sim, né, que eles faziam e tal. E o baile, e os bailes, Oguena, era um negócio marcante na nossa vida, né? Sim, nossa, era coisa muito gostosa. Eu sofri um pouquinho, né? Porque não tinha jeito de paquerar, né? Além de ser um ambiente escuro, as meninas ficavam um pouquinho longe. Elas que tinham que chegar em você. Elas que tinham que chegar. E tinha uma coisa, Guena, que era a gente comer canja depois do baile. Canja depois do baile, muito legal. Lá no Vilar. É, isso. Isso era do carnaval, né? Baile, no carnaval. E baile mais famoso, assim, Réveillon, essas coisas, né? O Réveillon era feito no clube, né? Tinha canja no clube? Não, estou falando o Réveillon. Ah, o Réveillon era feito no clube. Era feito, as pessoas não tinha em casa, né? Ia lá. Não tinha. E no Vilar era a Guerra do Pão, né? Que era no carnaval. No carnaval. Carnaval. Que vinha o pãozinho ali junto com a canja. Sim. E fazia-se a guerra. E outro lugar... famoso também, que a gente frequentava, era o Salício, né? Salício. Aquilo lá foi marcante, né, Guena? Foi muito legal. E o Salício com aquela toda a simpatia dele, mas o bar enchia, a lanchonete enchia, né? Não, mas era o fute ali em frente, né? É. Subia e descia, e até hoje, onde é o Banco do Brasil, e voltava em frente ao cinema, né?
Era essa. É, a gente ficava ali. E gozado, né? Você falou de simpatia. Vou te pôr uma coisa engraçada. Como teve gente que não ligava para atender bem os clientes, fizeram sucesso. O Haroldo foi um deles. O Haroldo foi um deles. O Haroldo, você chegava de dia lá e pedisse uma Coca-Cola, ele não te vendia. Não vendia. Não vendia. Não, uma vez, Guiana, eu um domingo de dia, eu estava subindo a pé. E ele estava sozinho lá. Eu falei assim, Haroldo, dê uma soda para mim. Não. Ele falou, meu, você acha que eu vou descer aqui do banco e ir lá pegar uma soda? Anda mais dois quarteirões que tem outro bar em cima. E fazia sucesso, né? E fazia um sucesso. Também a comida dele era maravilhosa. Era maravilhosa. Né? Era coisa maravilhosa. E você era torcedor da Votuporanguense ou não? Ah, Zé, eu ia de vez em quando no campo, entendeu? Mas com essa falta de visão, não tinha o que fazer muito lá, né? Eu ia no embalo, entendeu? Não ia, o jogo praticamente eu não via, né? Não dava para ver, entendeu? Não tinha como ver, não. Era, ficava lá, viu? Aquela, a pessoa andando no campo, mas não sabia que número, não via o que, que era. Tá? Até na televisão era difícil ver. É, hoje, hoje com a tecnologia você consegue ter uma... Porque uma vez você me disse, Guiana, que até a foto tem um sistema que te... Sim, tem um reconhecimento de face. Como é que funciona? Fala o quê? Ele aí você precisa ter um banco de dados, né? Eu preciso, tipo assim, eu preciso ter tua foto, tá? Eu tenho um aplicativo no meu celular, eu preciso ter tua foto no meu celular. Aí eu chego aqui, você está quieto aqui, não fala nada. Eu ponho a câmera para o teu rosto, ela vai pegar no banco de dados e falar, esse é o Zé Carlos, o nome que eu coloquei lá. Mas, por exemplo, se você pegar uma foto de pessoas desconhecidas, ele não te dá uma noção do que está acontecendo naquela imagem? Dá. Ele fala, a pessoa está de terno, a pessoa está de chapéu, a pessoa está... É uma pessoa de tanta idade, um jovem, uma criança. Você tem uma noção. É, a cor. E você hoje, Guiana, você vive tranquilamente, né? Você não tem dependência nenhuma em termos de comunicação. Você consegue fazer tudo, né? É, quase tudo. Dá para se virar bem. A gente vai se folgando um pouquinho, né? Mas dá para fazer tudo, sim. Dá para ser totalmente independente. Cozinhar, lavar. Dá para... Ô, Guiana, e se aconteceu algum acidente na tua casa? Como é que você se vira? Como é que... Já aconteceu? Já aconteceu. Já pegou fogo num quarto que a gente tinha. Tinha um aparelho de som dentro de um armário. E empurra o armário para lá, empurra o armário para cá, o fio descascou. Saiu uma faísca, caiu dentro dos papéis que tinha no armário e pegou fogo. E você não percebeu? Então, nós sentimos o cheiro, tá? Mas como tinha um vizinho que sempre tinha mania de pôr fogo em papel, nós jogamos a culpa em cima dele, né? Ah, é o fulano ali que tá pondo fogo outra vez nos papéis. Tá? Aí quando aumentou, tá? Que aí eu entrei no quarto... Mas aí o fogo já estava bem forte. O negócio já estava pegando fogo. Aí eu já corri, liguei para o bombeiro. Mas não tenho muito o que fazer, não. É. Mas isso é com qualquer pessoa, né? Sim, sim, sim. Mas assim, porque você... Falando em bombeiro, Zé, assim, deixa eu abrir um parênteses. Pois não. Teve vários incêndios aqui em Votuporanga. E meu pai era o motorista do caminhão Pipa, certo? Depois do caminhão da carne e tal, aí parou isso, né, tal. Aí ele ficou com o caminhão Pipa. E eu moro, e ele morava, né, duas quadras da Monxerifado, que era ali na rua Minas Gerais. Sim. E aí, a hora que tinha algum incêndio, a polícia ia avisava o guarda da Monxerifado. Aí ele subia a pé lá
para o meu pai pegar o caminhão e ir lá apagar o incêndio. E eu me lembro de dois incêndios em Votuporanga. Né? Ele conta um do Dias em Si, mas esse eu não lembro, esse eu acho que era pequeno. E o outro da Agrolar, né? Que foi naquela fábrica de imóveis, onde é o Banco do Brasil hoje. Né? Que era do lado ali do Sindicato Rural. Isso, só consegui. Aí avisaram ele, pegou o caminhão, foi lá. E ele, praticamente, era ele e outro ajudante, que era o bombeiro. Tá? Ligava a mangueira, tinha um motorzinho de fusca. E esse caminhão vivia cheio d'água. Dormia com água. Ele dormia cheio d'água. Tá? Isso já era lei. Não tinha bombeiro em Votuporanga? Não tinha bombeiro em Votuporanga. E aquele incêndio foi bem... Bem forte. Bem forte, né? Acabou com a loja, né? E a farmácia do seu Zé Leite, né? A farmácia também. É. Então, esse foi o problema, né? Porque a farmácia tem muito produto. Nossa, era um fogo assim... Parecia fogos de artifício. Estourava aqueles... acetona, aquelas coisas. Explodia, saía aquele jato de... De quem era a farmácia? Do Zé Leite. Zé Leite, o que, que ele tinha? Zé Leite, ele depois fez aquela farmácia. Ele tinha uma farmácia, você vai lembrar, na rodoviária, na rua São Paulo. No centro, sim, ali. Sim. Certo? No meio. Era o U, né? Ele tinha no centro, ele tinha a farmácia Vitória. Agora, o Zé Leite é parente do Dado ou não? Ele é tio. Ele é filho do João Leite. Ah... Ele é filho então, do tio do Dado. Ele é tio do Dado. Ah, ele acha que é o único homem, o resto acha que é tudo mulher. É. E aí acabou com a farmácia dele, né? Destruiu inteira. Aquele acidente. Ali só conseguiram o bombeiro, a água, né? Só conseguiu molhar o sindicato para não passar. Porque era o único corredor que tinha 1 metro de distância. Se o fogo pulasse para o sindicato, pegava até o Santa Cruz. Aí o teu pai molhava o telhado para o fogo não atingir lá. Era a única coisa que tinha que fazer, deixar o resto queimar. Mas na época, viu, Guena, era meio comum a gente ficar sabendo. Eu lembro uma vez a Jovanel. Sim. Pegou fogo. Uhum. Porque eles faziam aquelas espumas. Sim. Né? Uhum. E nós tivemos alguns acidentes. A Jovanel ali na Pernambuco? Na Pernambuco. Aqui, na outro que eu vi também, foi aqui na Brahma, lembra? Onde é a Votoplástico hoje. A Brahma era dos dois lados, né? Não sei se você lembra. Era da família... Regatieri. É. Pegou fogo ali também? Pegou. No lado esquerdo da Rua Amazonas. Isso aí eu não lembro, não. É, de vez em quando surgiam uns focos de incêndio, assim, né? É. Guena, eu acho que o papo tá bom, mas nós temos que encerrar. E obrigado por você ter vindo. Obrigado, é gostoso você, lembrar, Zé. Né? Uhum. E espero que a gente ainda consiga ter vários e vários encontros. Com certeza teremos. Muito obrigado. Muito obrigado. Bom, e assim nós encerramos o nosso Baú de Votu e voltamos na próxima semana com mais um entrevistado. Muito obrigado pela audiência e até a semana que vem.